Salve, salve rapaziada, tudo beleza? Espero que sim. Seja vindo mais um vídeo e aqui um tutorial de como aumentar o grave de sua música. Pra colocar em vídeo, GTA e não sei, tá? Vou deixar o programa pra baixar aí. Tá upando aqui. Depois que baixar, vai vir com o WinRAR. Arquivo chamado grave. Vocês extraem aqui mesmo. Será que. Pronto, agora abre a pasta. Vai ter dois programas aqui: Audacity, instalar Audacity, Brasil, Português, ok. Avançar, avançar. Aqui tá certinho já. Avançar. No meu caso, isso vai aparecer, mas não sei, não vai não. Ok, avançar. Tá instalando. Bem rápido. Aqui. Não vamos abrir ele agora. Agora vamos assim, abrir esse lame. E vamos abrir esse aqui. O do meio. Nestes. Avançar. Tá certo aqui. Avançar. Avançar. Pronto. Finish. Agora vamos abrir o Audacity. Esse lame é para você salvar em MP3. Agora vamos aqui em editar, preferências, vamos procurar por bibliotecas, tem aqui localizar e copiar. Vamos clicar em localizar e dar ok. Ok, pronto. Agora vamos arrastar a música. Pega essa música aqui. Opa. Tribo da periferia. Aqui ó, vou deixar a música sem original, sem grave, vamos como tá. Marciano não quer mais tomar cerveja, só o whisky energético na night. Marciano não quer treta na quebrada, cola só com as gostosas, só dona fight. Marciano não quer mais usar os revólver, nem guerrilha por causa da cocaína. Marciano não quer mais saber de nada, só que é no dia do frevo tá de cima, então chupa se quiser. Fica aí com a culpa porque a guerra é pra quem quer. Pronto, essa música tem um pouco de grave já, mas vamos aumentar. Para você aumentar o grave, você vem aqui, efeitos, aumento de graves, aqui. Frequência, você coloca 150, ganho 15, é dar ok. Vamos ver agora como tá. Daqui. Só que é no dia do frevo tá de cima, então chupa se quiser. Fica aí pra quem quer. Não tô pra disputar, vem pra buscar o que é meu. Enquanto você chupa, pode ver que eu tô no rolê. E o movimento. Ficou show, né, galera? Então, pessoal, só isso, só bem básico. Agora vamos salvar em MP3, beleza? Se dá pausa aqui, vem em ficheiro, exportar. Opa, me enrolei agora. Exportar. O meu caso, vou salvar na área de trabalho. Você vai vir aqui e coloca ficheiros MP3. Aí já era. Salvar. Ok. Ela salvar bem rápido aqui. Será? Prontinho. Agora é só abrir aqui. Já era. Marciano não quer nem guerrilha por causa da cocaína. Marciano não quer mais saber de nada, só quer no dia do frevo tá de cima, então chupa se quiser. Fica aí pra quem quer. Então, pessoal, esse foi um tutorial bem rápido, bem fácil. Espero que eu tenha ajudado você. E não esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal. Falou, galera, até mais. Então chupa se quiser. Fica aí.